para te dizer que para subir tem que descer. Como um vaso quebrado, teu coração está. Mas o oleiro está aqui para te restaurar. Eu vim aqui para te dizer que para subir tem que descer. Como um vaso quebrado, teu coração está. Mas o oleiro está aqui para te restaurar. Nesse momento vou te apresentar Jesus Cristo, o oleiro que vai te restaurar. Restaurou a mim e tudo em mim mudou. E aquele velho homem ele já transformou. Nesse momento vou te apresentar Jesus Cristo, o oleiro que vai te restaurar. Restaurou a mim e tudo em mim mudou. E aquele velho homem ele já transformou. Ele já transformou. Descer até o pó pra receber poder. Ele vai te encher e você vai ver que só ele é Deus e pode tudo fazer. Chegou a hora de você descer. Receber poder. Ele vai te encher e você vai ver que só ele é Deus e pode tudo fazer. Nesse momento vamos o adorar, glorificando seu nome sempre sem cessar. Ele merece toda adoração. Nos tirou do monturo e nos deu salvação. Nesse momento vamos o adorar, glorificando seu nome sempre sem cessar. Ele merece toda adoração. Nos tirou do monturo e nos deu salvação. E nos deu salvação.